Tudo bem, Pedro? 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 Encanador rico, e nada disso garante a felicidade de uma mulher. Agora, um homem para ser feliz só precisa de duas coisas: sexo e comida. Pedro, foi você mesmo que entrou no quarto ontem à noite? Fala a verdade, Pedro. Ô, menino, tô aqui gastando minha grana, você não tá nem prestando atenção. Eu já falei para você que aquilo foi um sonho. Aliás, não foi sonho, não, foi um pesadelo. Já falei que não fui eu. Eu conheço cada palmo desse chão. É só me mostrar qual é a direção. Quantas idas e vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso com a carroceria sobre as costas. Vou fazendo frete, cortando estradão. Ô, morra
borracheiro. A gente tem que consertar o pneu. Viajar com o Step é burrice. Não, aqui não, Pedro. Aqui não, aqui não. Vambora, vai. Vambora. Por que não? O borracheiro é bom, Pino. Parece que viu o demônio. Eu tive uma sensação horrível, Pedro. Que sensação? Uma imagem. Imagem? Que imagem? O caminhão. Tombando em cima do cara, trocando o pneu. Que imagem, Pino? Que imagem? Mas você é cheio de lesco-lesco. Agora vem com o negócio de imagem. Era só o borracheiro tentando atender o cliente, Pino. Ah, deixa pra lá. Tem outro borracheiro logo aí na frente, Pedro. Calma, Pedro, relaxa. Ajuda aqui, né, Pedro? Nossa, Pedro, aí, aguentou a noite inteira um filezão, agora fazendo doce aí com pneu. São forças diferentes, Bino, bem diferentes. O que foi, Bino? O que foi, Pomba? Você me largou sozinho com aquele pneu nas mãos, agora ainda tem onde dirigir, Pedro. O que aconteceu dessa vez? Eu tive outra visão, Pedro. O quê? Ah, mas eu tô bem. Pedro, para com isso, vai, para. Você vai acabar ficando louco e me enlouquecendo. Visão. Que visão? Eu vi! Para o caminhão! Para o caminhão já! Eu vou dirigir, você não tá bem! Para o caminhão! Para! Desce! A gente chegar na cidade, eu vou procurar um médico, vou levar você lá e não adianta reclamar. Você vai e pronto. E aí eu vou falar o que pro médico, Pedro? Vai contar tudo desde o comecinho. Que tinha uma coisa que entrou no quarto, essa coisa deixou a torneira aberta e tava aberta, né? Então você viu lá o mecânico todo decapitado debaixo do caminhão, viu a bicicleta atropelada. Pedro, ele vai me internar, Pedro. Ah, viu só, nem você acredita nas suas coisas. Eu acho que você tá tomando rebite. Você tá tomando. Você acha que... Você tá perguntando isso? Pedro, eu sou o homem de tomar rebite, Pedro? Você não me conhece? Olha lá! Salvei a vida daquele borracheiro. Eu sei que eu sonhei com aquela luz brilhante batendo no caminhão e aí eu gritei. E eu? Não aconteceu nada comigo? Não lembro, Pedro. Eu só sei que eu escutei você fechando a porta do banheiro e a luz acesa. Credo, do Pedro, tô todo arrepiado. Aí a descarga que não parava. E eu pensei que você tivesse voltado bêbado. E aí, desde esse dia, eu fico com essa premonição. Pera lá, Bino. Pera lá. O garotinho lá com a bicicleta pode ter sido uma coincidência. Coincidência acontece. Premonição, Bino? Premonição não existe, vai. Não sei, Pedro. Tem alguma coisa estranha acontecendo? Parece que tem alguma coisa dentro de mim. Eu sei. Sai desse copinho que não te pertence! Sai, Pedro, demônio! Pedro, para com isso! Não dá pra falar nada sério com você? Não adianta mesmo, você é um palhação! O que que eu posso fazer, Bino? Eu não acredito nisso, eu não acredito! Tá vendo aquele casal lá? Vai entrar um menino por aquela porta e vai pedir dinheiro pra eles.
E eu vou virar um sapo e vou comer todas as princesas do reino de São Tomé. Moço, eu vou estar morrendo, moço. O remédio é caro, me ajuda. Hoje eu vou com tudo, se tem homem, se dá frente, se tem chuva. Olha, o primeiro carro que vai passar por nós agora. Ah, Pedro, não é esse, vai. Mas qual é a cor da cueca que eu tô usando? Você tem 10 segundos para responder. Pedro, vou ficar gastando os meus poderes aí com cueca de você não tá respondendo porque você não sabe. Cara, eu, ó, respeito você, mas isso tudo é uma grande coincidência. É? E o garoto da esmola? Quantas vezes você já não ouviu essa história? É sempre a mesma coisa. Quando não é a mãe, é a avó que tá doente, precisando de remédio. Mas a avó dele tava doente mesmo. Eu vi, né, Pedro? Ah, conta outra, vai. Quer ver? Quanto que tem aqui dentro dessa cadeira? Pedro, ó. Quanto tem aqui dentro dessa cadeira? Nada. Mas essa daí também não vale, nunca tem nada mesmo. Tá batendo alguma coisa. É, é a calota da roda de tração. Como é que você sabe? Duvido! Você já tinha reparado nisso antes? Ficou quietinho para me pegar. Pedro, um carro preto vem vindo aí e a esposa do cara tá no banco de trás onde tem uma criança. Ele tá vindo. Se eu tiver certo, você para de me encher o saco. Paro. Eu paro. Nada. Até agora nada, nada de carro preto, nada de mulher sentada no banco de trás com criança, nada. Calma, Pedro, ele tá entrando lá na curva agora. Aí, logo depois do carro vem um caminhão vermelho com um elefante atrás. Você sente quando vem a coisa, Bilo? Assim, dói a cabeça, você ouve vozes, você vê luzes, arrepia assim. O que acontece? Ei, uma pergunta de cada vez, Pedro. Eu não sei. Eu vi aquela luz branca. Que luz branca? O sonho. Bilo, conta direito isso, Bilo. Explica aí. Agora que eu acreditei em você, agora que eu tô interessado, você fica fazendo doce? Vai, desembucha. Eu não sei mesmo. É uma luz muito branca, muito real.
explodiu, sabe? Entregar a carga primeiro, enquanto eles estiverem descarregando, depois eles dão um pulo até aqui. Fechado, sobe! Tem. Não é nada, não. Não. De vez em quando ele tem isso, já passa. Se você quiser, dou endereço do médico aqui na cidade, é muito bom, viu? Cura todo mundo. Você deve levar seu amigo lá. Pedro, eu vou te esperar lá fora, Pedro. É, na volta eu pego o endereço do médico pro senhor. Nós vamos ajudar os velhinhos da cidade. Vou entrar com o caminhão aí. Por favor. O senhor descarrega que nós vamos fazer uma fezinha no bingo. É a boa, Bino. Tá por uma, Bino. Tá por uma. Número 45. Aqui. Aí, Bino. Bino. Leva lá, leva lá. Eita, lá. Cavaleiros lá estão aguardando o número. Tá. Confirmado! Os senhores pretendem continuar jogando? Ah, que bom! Vai lá. Que bom! Que bom! Vamos ter a presença dos senhores por muitas rodadas. Obrigado pela colaboração. Ela vai deixar a taça aí na sua mesa e no final vocês trocam pelo prêmio, tá? Vamos dar início à próxima rodada. E o número é 13. 21. 17. 12. 32. 23. 43. 18. 12. Atenção, atenção. Número 34. 34. Loucura! Nós vamos ficar ricos, meu. Nós vamos ficar ricos. Não é justo, isso não é justo. Você usou seus poderes para escolher as cartelas? Pelo jeito sim, mas foi sem querer. Comigo, nós vamos ficar milionário. Eu não vou ser mais o Pedro da Boleia. Eu vou ser o tio Patinhas do pedaço. Isso não tá certo, Pedro. Só a gente tá tirando a chance de todo mundo aí. Tá todo mundo indo embora. Pô, Bino, você não fez por querer, você não sabia, pô. A gente trabalha feito uns camelos, a gente tem o direito de ganhar esse dinheirinho, Bino. Depois nós não estamos roubando ninguém, nós estamos ajudando os velhinhos. Aí, ó, 12, tô comendo barriga. Eu vou dar uma volta, Pedro. Ah, peraí. Eu, na próxima rodada, eu deixo alguém ganhar. Ah, tá. Vai dar uma volta, eu fico por aqui. 23! 74, 74. Muito obrigado. Tio Patinha.
Não ia adivinhar que o prêmio era de plástico e pelúcia. É, fosse dinheiro, o velhinho ia ficar devendo pra você, né? Eu vou ficar com o sim. Aí o resto aí a gente distribui pra molecada. Olha o lápis. Ô, moleque, vem cá, vem cá. Eu vi, Pedro, eu vi ele morrendo ao lado da filhinha, eu vi. Tem que contar isso pro sujeito, Bino. Eu não posso contrariar a vontade de Deus, Pedro. Ah, quer dizer que se você me ver tendo um treco, você não vai me contar pra não contrariar a vontade de Deus? Pedro, com você é diferente, você não. Tá tudo certo, hein? Endereço que eu te prometi. Meu nome é Luiz, você fala que você é amigo do Luiz, você vai ficar bom. Eu acho que eu... Você é que tem que procurar um médico, urgente. Só tô querendo ajudar, meu. Eu também. Você tá com os dias contados. Ah, você não pode deixar a sua filhinha sozinha. Não tem ninguém cuidando dela. Como é que você... Oh, aqui, ó. Só... É isso que eu mandei pra ela. E procura um médico, quando ela dá tempo, viu? Sabe, Pedro, a gente tem que manter o segredo desse negócio, viu? Fui eu que falei pro Luiz, eu fiquei quietinho. Engraçado, né? Quando eu era pequeno, era doido pra ter poderes, assim, de adivinhar o futuro, eu sabia direitinho o que fazer. Agora que eu tenho esse danado desse poder, eu não sei. Não sei mais o que fazer, Pedro. Eu quero voltar a ser o Bino de antes, o Bininho, o Setembrino. Por quê, Bino? Você tá ajudando as pessoas, evitou um monte de acidente aí, salvou a vida do Luiz, comprou as cartelas premiadas. Eu acho que eu não podia ter impedido o borracheiro de morrer, né, Pedro? Deixar ele morrer na nossa mão, sacanagem, hein, Bino? Sabe, Pedro, Deus tem tudo planejadinho, direitinho, venho eu pra impedir, poxa. Não, tudo bem, não quer interferir com a vontade de Deus, eu até compreendo, é melhor não arriscar. Mas jogar num bingo de verdade, você pode, né, Bino? Não vai estar prejudicando ninguém, vai estar ajudando dois camelos que trabalham feito uns doidos, hein? Ah, essa... E aí, Jonas? Tá distribuindo tudo direitinho aí? Tô sim, do jeito que seu amigo me ensinou. Ô, quer um brinquedo? Pode escolher e levar. Presente do tio Patinhas. Pode pegar aí, ó. Obrigado. Ó, não esquece de reservar um pra você também. Eu prefiro o meu em dinheiro. Que dinheiro, moleque? Ah, quer dinheiro? Então fica com tudo isso aí e vende. Então me dá o ursinho. O ursinho é mais fácil de vender. O ursinho é meu. Eu vou ficar com ele pra me lembrar desse dia. Último dia de um camelo. Pedro! Vira! Oi! Vamos! Vem! Oi! Eu trouxe aqui a minha tia e a minha prima. Elas querem fazer uma consulta. Consulta? Quanto é que você tá cobrando, hein? Quanto? Oh, minha senhora, eu não sou adivinho, não. Eu sou caminhoneiro. Vamos embora, Pedro. Não, moço, olha só, dá consulta só pra ela, sabe? Ela operou de uma hérnia. Por favor, por caridade. Minha senhora vai viver muito tempo ainda. Vão viver muito tempo, as duas, hein? Tá bom, só mais uma coisinha, eu tenho uma filhinha. Por favor, deixa limpar, deixa limpar. Leva elas daqui. Não, por favor, hein? Por favor, desculpa, tia, não deu. Melhor, Bino. Ai. É a hora de sair dali, Pedro. Gente doida. Oh, ser humano é um bicho muito estranho, né? Vive querendo saber o futuro. Eu não, eu só quero saber do presente. Futuro é pra depois. Se bem que um futurinho assim, mais perto, né? Sempre é bom, né? Você podia falar aí com o teu santo pra ver se a gente leva. Que santo, Pedro? Eu não consigo mentalizar nada. A visão vem quando ela quer. Sei. Charuto tem cheiro de merda. Comprei mais barato, né, Bino?
Mas quando a gente ficar milionário, aí nós só vamos fumar charuto importado. Enquanto eu ficar milionário, eu vou jogar isso fora, viu? Não, amigo. Daqui, isso aqui. Vamos guardar. Depois eu fumo. Rico tem umas histórias, né? É. Comer maçã desidratada. Isso não é comida de rico, Pino. Isso é comida de gordo que faz regime. Parece capim seco. Ó, a próxima cidade é uma cidade grande. Vamos entrar lá procurar um bingo. Fazer uma fezinha, hein, Bino? Vamos trabalhar. Vamos fazer o que a gente sabe fazer. Trabalhar, né? Nós nunca vamos ficar ricos fazendo o que a gente faz. Hein? Todo mundo leva um pouquinho do que a gente ganha. O chapa leva um tanto. O posto que a gente abastece leva outro. O imposto leva outro. O pedágio leva outro. É só perdeu, meu irmão. Massacrado. O que foi, Pedro? Tive uma visão com você, Pedro. Tô morrendo, Pedro. Eu morri. Três caras querem te bater, Pedro. Ah, eu não tenho medo de homem, Pedro. Tenho medo de moleque. Com essa não dá pra revidar. Pedro, vamos descansar um pouco lá. É, fecha o olho aí, Pedro. Relaxa. Não deve ser fácil lidar com esses poderes. Ah, não fica debochando, não, Pedro. Não tô debochando, Pedro. Só tô cuidando da minha galinha de ovos de ouro. Galinha? Todas as cartelas foram sorteadas, amigo. Vai ser a maior. Dorme, meu guru. Dorme, minha galinha. Visitou de novo, Pedro. Quem? Sei lá. Aconteceu tudo de novo, Pedro. A descarga disparou a torneira da pia. O ET tava com sede. Que ET, Pedro? Que ET? Sei lá, tô querendo ajudar, amigo. Ele me cobriu a cabeça. Me cobriu. Meu coração disparou, parecia que eu ia morrer. O que você está procurando? Perdeu alguma coisa? Alguma pista,
algum rastro. Ó, Bininho, você tava cansado, trabalhou demais. Vamos fazer o seguinte, hoje é outro dia. Vamos fazer uma fezinha no bingo e pensar no nosso futuro, hein? Cadê os milho, Bino? Cadê os milho? Milho, filho? Daqui não tem nada de milho, não. Senta aí, fica quieto, porque tá começando. Eu não sei se eu vou conseguir, não. Pedro, eu tô me sentindo muito esquisito hoje, viu? Você tá se culpando? Relaxa aí. Nós não estamos roubando ninguém, Bino. Eu vou deixar alguém ganhar de vez em quando, eu prometo. Começando. Não sei se eu vou conseguir acertar, viu? Número 23. 23. Bino, meu guru, minha galinha dos aldeões. É, Pedro, o guru tá sendo uma galinha? Ai, Bino, se a gente ficar milionário, eu vou rezar pro seu ET todos os dias, eu prometo, Bino. Não debocha, Pedro. 76. 12, número 12. Bino, Bino, é a boa, Bino. É a boa, Bino. É a boa, Bino. É a boa, Bino. É, Bino. Bino. Número 1. Linha! O que é isso? O que é linha? O que é isso? Cartão número 28. Pensei que seus poderes tinham acabado, Bino. Oh, meu Deus. Ai, ETzinho, ETzinho, faz eu ganhar que eu dou três pulinhos. Três. Ai, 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 ai. 87. Esse cara fala rápido demais, Bino. 13. É, esse tem aí, esse tem aí, tem aí, tem aí. Vai, 52. Ah. 66. Não! 41. Não! Cartão número 37. 37. R$ 300. Meus parabéns. Mais uma cartela, cara! Mas ele tem que escolher, você que escolhe. Não, mas é contra o regulamento. Como contra o regulamento? Você não escolheu o doutor Bino? Fui eu, não. Ele me deu a cartela, você tava no banheiro aquela hora. Você tem que escolher na quermesse, foi você que escolheu. Ele que escolhe. E aí, não, agora sou eu. Vem cá, vamos ficar com essa mesmo. Será isso aí? Começando. Vamos lá. Tem chuva de mulher, meu querer é rodar em gente. Se tem mulher sozinha encostada na parede. 13. Minha isca e ela cai na minha rede. Eu não dou mole, não. 52. Tá pronto um bezerro no meio da mulherada. Esse é o nome do cicante? 30. Ô, Bito, não tô entendendo, Bito. 89. Mulher que fica comigo. 90. Deu! Deu o quê? Linha. Sim. Como assim? Foi linha? Deu linha? Cartão número 15. Ô, Bino, esse cara tá rápido demais. O jogo nem começou e já fez linha aí, ó. É, ele tá na nossa reta. Essa cartela aí tinha que ser nossa, hein? 12. Passar a noite na folia. Só vou voltar pra casa quando amanhecer o dia. É hoje que eu vou gastar meus 10 reais. Dar um chute na tristeza e ficar cara pra trás. É hoje que eu vou passar a noite na folia. Só vou voltar pra casa quando amanhecer o dia. 46. Bingo! Aí. Cartão número 90. Bino, você que tem que escolher as cartelas. Por isso que não tá dando certo. Na quermesse foi você que escolheu as cartelinhas. Ô, moço, vem cá.
Ele tem que escolher as cartelas. Não tá certo a gente jogar com a cartela que você quer. A sorte tá na mão dele. Não, mas é a regra. Eu quero falar com o gerente. Chama o gerente aí pra mim. Tudo bem, tudo bem. Só pode escolher, só pode escolher. Mas ai, sem pôr a mão. Sem pôr a mão? Eu não tô conseguindo mentalizar, Pedro. Eu tô diferente, eu tô me sentindo diferente. Não tem segurança. Você tá se sentindo culpado. Escolhe ser igual. Você pensa depois. Tá bom. Então vai lá, hein? Ó. Oh. Esse aí, ó. É. R$1.000. O prêmio dessa rodada é de R$1.000. R$1.000? Logo agora, Pedro, que eu não consigo mentalizar. Eu senti calafrio quando eu olhei pra cartela. Começando. Esse cara fala rápido demais, peraí. 86. 86 é bom pra começar. Tem que começar com 3, 29. Um. Falou um. Tá errado, olha de novo aí. Tá errado, nós não temos um aqui, ó. Pra mim chega, Pedro, chega! Pra mim chega! Ah! Ô Bento! Ô Bento, volta aqui, Bento! Bento! Ô Bento, volta aqui, Bento! Acabou, Pedro, acabou! Meus poderes acabaram! Como acabou? Não fala assim, hein, Bento! Ah, acabou! Você não viu? Acabou! Do mesmo jeito que veio, foi embora, pô! O Bino de antes, o Bino que tá lá junto com você, tava querendo ganhar também! Você desdenhou os poderes do ET, ele tirou de você! Oh, foi você que debochou. Você podia ter mudado a nossa vida, ficar aí se culpando. Ah, não é justo, não posso interferir na vontade de Deus. Então, ele vai dar os poderes pra quem dá valor, pra quem sabe usar. Eu, se fosse ET, faria a mesma coisa. Tô muito satisfeito com a minha vida, Pedro. Você quer sofrer a vida inteira. Ah, quer saber uma coisa? Toma o dinheiro. Faz dele o que você quiser, viu? Ô, Bino. É perdeu, meu irmão! Passa a grana! Que grana? A gente viu o cara enchendo sua mão! Passa a grana! Melhor você dirigir, Bino. Eu machuquei minha mão. Os caras vieram atrás de você, Pedro? Os caras da minha visão? Não, eu passei correndo, bati com a mão no carro. Ah, desculpa, viu, Pedro? Eu fiquei tão entusiasmado com essa ideia de ser milionário. Simpatia! Também não precisa debochar, né? É, eu confesso que às vezes eu sou meio idiota. Também acho. É. Ô, Bino, eu tinha pensado, será que tudo isso que aconteceu com a gente, essas coincidências, isso não foi uma baboseira? Baboseira, Pedro? E a cor dos carros que eu adivinhei? A mulher sentada no banco de trás com a criança. Raciocina comigo, Bino. Aquele borracheiro lá, ele não atendeu a gente, então não dá pra confirmar a tua visão. O outro que a gente foi descarregar lá, o tal de Luiz, ele tava verde, podre, tava tossindo que nem um gambá. Sei. E a torneira, as descargas, a luz acesa no banheiro. Sonho, Bino. Você sonhou, Bino. Ah, tá certo. Eu até admito que você tem aí umas conversas com a alma do outro mundo. Mas eu não. Eu só acredito no que eu vejo. Tita, mas bem que andou fazendo planos aí pro futuro. Comprou até a frota de caminhão, né? E olha, a prova concreta do meu poder tá aí nas suas mãos. Por que que um ET que vem lá de longe ia se meter num quarto fuleirinho de hotel, Bino? Se extraterrestre existisse de verdade, já tinha dado um jeito nessa terra aí. Ou explodido tudo, né? Certo. Baboseira. Lesco-lesco. Mas um dia, quando a gente menos esperar, eles vêm, Pedro. E vêm pra ficar, viu? Viajar é preciso, é preciso.
com a carroceria sobre as costas. Vou fazendo frete, cortando estradão.